A melhor tarde do mundo para você, Minas Gerais, pela sua companhia, muito obrigado, pela sua audiência, mais obrigado ainda. Eu sou Stanley Guzmão e a partir de agora, eu e minha equipe vamos atualizar você com as principais notícias do nosso estado, da nossa Minas Gerais. Muito obrigado por terem escolhido a TV Alterosa como a TV que o Mineiro vê. Vem comigo, Minerada. No programa de hoje você vai ver que três homens são suspeitos de roubarem um ônibus aqui na capital. Um deles estava armado com uma foice. É, uma foice de fazer capinar, cortar mato. Os suspeitos fizeram a limpa, levando os pertences dos passageiros. É isso mesmo, Minerada. Agora os sujeitos atacam dentro do coletivo com foice. É isso aí, esse instrumento aí, ó. Daqui a pouquinho a gente vai conversar sobre isso, tá? E você vai ver também uma cobrança que eu fiz hoje cedo, aqui hoje cedo, no Alterosa Alerta das 7 horas da manhã, já fez com que o poder público se movimentasse. Nós temos uma notícia boa para o senhor Miguel, lá de Matias Barbosa, na Zona da Mata, que espera por 2 anos uma cirurgia. Já já eu te mostro a reportagem e te conto quando ele vai poder operar, tá? Vou te contar, Minas Gerais, é o Alterosa Alerta prestando serviço. Esse é o nosso objetivo, essa é a nossa vocação, tá? Esse é o nosso papel, essa é a nossa vocação. Fazer com que você tenha acesso às informações e buscar alternativas para os problemas que chegam para nós. Deveria ser uma obsessão, praticamente no bom sentido da palavra, de todas as emissoras de comunicação, de todos os canais de comunicação. Mas enquanto isso, a gente segue aqui buscando alternativas para você. Vem comigo. Semana passada eu falei para você que voltaríamos a Ibirité para mostrar a discrepância entre o local onde o povo vive e o lugar do prefeito, onde o prefeito trabalha. Ou seja, enquanto o prefeito, o governante e o seu séquito fiquem em um lugar muito bonito, arrumado, cheiroso, as pessoas vivem no meio do esgoto lá em Ibirité. Pablo, conta pra mim. Estamos de volta na cidade de Ibirité, no bairro Primavera. Na última sexta-feira, o repórter Marlon Santiago esteve aqui denunciando esse descaso. Olha só, um esgoto e em dias de chuva, a situação piora ainda mais. Alguns moradores já procuraram a prefeitura, procuraram a Copasa e ó, ficam passando a batata quente um pro outro, mas ninguém resolve nada. Pessoal, a Copasa veio aqui? Não! Só promete, promete e não cumpre. O povo fica sofrendo aí com esses esgoto a céu aberto aí, a mau cheiro, todo mundo, criança sofrendo aí, ó. E aí só que vem e não vem nada. Copasa não veio até agora? Não veio, eu fiquei vigiando mesmo. Aí da sexta-feira que disse que eles iam vir no sábado, eu fiquei vigiando, não vieram. A batata quente, ó, ainda tá na mão da população. E nós vamos agora acompanhar mais uma promessa do município, só que lá no bairro Canaã. Vem comigo. Bom, chegamos aqui e podemos ver, olha, 1, 2, 3, 4 tratores, 2 caminhões e um trator lá em movimento. E é o que me chama muita atenção, Stanley. Essa quantidade de máquina e apenas 2 operários só trabalhando? 10h40 da manhã? Meio estranho. Mas o importante é que está acontecendo, a obra está sendo executada. Para você que nos acompanha, em novembro de 2018, nós estivemos aqui, cobrando junto com a comunidade a execução deste projeto, que contempla a pavimentação dessa via e, inclusive, a construção de uma praça neste local. Depois da reportagem aconteceu aqui, as obras começaram, né? Deram uma alavancada, mas agora deu outra trégua, deu outra parada. Né? Vem a desculpa das chuvas, a gente concorda. Chover não tem como trabalhar, mas você vê o descaso que está aí com a gente. Tá com sol, as máquinas não podem trabalhar, que vai dar muita poeira. Tá chovendo, as máquinas não podem trabalhar, tá com muito barro. As pessoas que tudo pagam imposto, mas cadê? Agora nós vamos lá até a Prefeitura Municipal de Ibirité para ver a situação da Rua Marrocos. Vamos lá. Chegamos na Prefeitura de Ibirité. E ao contrário do que vimos na Rua Marrocos, na Rua Barbacena, a recente reforma aqui do prédio conta com um belo paisagismo. E a decoração também conta. Olha só, Chuchu, mostra aqui. Com piscinas para decorar o local. Eu acredito até que a água dessa piscina é muito mais limpa do que aquela que corre lá na Rua Marrocos. O nosso primeiro contato foi lá na Vila Escorpião. Exatamente. Que inclusive foi dado um prazo de até o carnaval, mas parece que o ritmo está outro lá por lá, né? Não, o ritmo continua perfeito. A gente teve alguns intempéries que diminuiu, vamos dizer assim, nossa produtividade. Mas se vocês forem lá, vocês vão ver que a gente está com um ritmo bem acelerado. Nós fomos lá agora. Tem aproximadamente 4 tratores, 3 caminhões.
Só apenas dois funcionários trabalhando em torno de 10 horas. É, o programa é esse mesmo? É, na realidade ali... Eu... 10 horas da manhã, corrigindo. É um trabalho mais de maquinário do que de mão de obra. Depois é que vai vir o pessoal. Com relação à rua Marrocos... Aqui dali, só para vocês entenderem, foi feito algumas aberturas de processos aqui na prefeitura. Nós já temos dois processos já da Avenida Marrocos. É, todos eles se referem à execução do esgoto. O esgoto é feito pela Copasa, a prefeitura não tem responsabilidade sobre isso. A gente cobra, né, a prefeitura tem uma parceria boa com a Copasa, mas a gente cobra deles e infelizmente nós não temos como atuar. Outra coisa que chama muita atenção, nós vamos citar aqui agora, secretário, é dessa nova, essa reforma que foi feita aqui no prédio do município. Isso aqui virou um espaço de lazer, o pessoal faz caminhada, um espaço bonito, e Ibirité precisa disso. Então... Nós temos que preocupar com obras de esgoto, com obras de drenagem, temos e nós preocupamos com isso. Mas também não podemos esquecer do lazer e esquecer que a população precisa de ter também um espaço igual esse. Então isso aqui não é o espaço da prefeitura, essa aqui é a Praça do Cidadão, é a Praça do Povo, Praça do Povo de Ibirité. Ibirité merece isso. Pois é, me dá o ok do Rafa quando for possível. Pois é, a gente falou sobre isso de manhã cedo. Eu fiz o convite ao prefeito, ao secretário, muito educado, muito gentil, extremamente inteligente o secretário. Eu não o conheço, não sei quem é. Mas, secretário, eu confesso ao senhor que eu ainda não consegui demover da minha cabeça a ideia de que essa praça foi um gesto inútil. Eu. Sobretudo se considerarmos outros espaços da cidade onde as pessoas... não precisam caminhar para se exercitar, não. Elas precisam caminhar para ir trabalhar. Elas precisam ser atendidas pelo médico. E lá não existe sequer acesso. Tá? Então, eu concordo com o senhor que o lazer faz parte do mix de ações a serem perpetradas por um executivo, a serem praticadas por um prefeito. Um mix, um conjunto de coisas a fazer. Cultura, lazer, esporte, isso, aquilo, uma série de coisas. Saneamento básico, educação, segurança. Eu concordo com o senhor. Mas existe uma palavra chamada prioridade. E tenho para mim que nem no exercício do meu bom senso, no meu mais absoluto bom senso, construir uma praça dessa em prejuízo ou em detrimento de uma obra qualquer de contenção, de barragem, de rua, de pavimentação mínima, de cascalho na rua, de coleta de água fluvial, de chuva, de acessibilidade. Qualquer obra seria mais importante do que essa. Pegou mal. Rafael, tá pronto, Bela? Pegou mal. Fala pra mim. Pegou mal, na minha opinião, secretário, o senhor construir uma praça dessa natureza, suntuosa, bem feita, e não construir... o acesso às ruas que eu vou mostrar daqui a pouco. Rafael, boa tarde para você. Olá, Stanley, muito boa tarde para você. Boa tarde a todos de Ibirité, né? Um abraço especial para todo mundo de Ibirité. Estamos aqui com a seguinte pauta, Rafael Martins. Vou colocar para você agora uma comparação que fiz hoje pela manhã. Gostaria muito da sua posição. Vitinho, coloca na tela para Minas Gerais e, por consequência, o Rafael. O que, que é a obra, aonde o prefeito fica e aonde o povo de Ibirité fica? De um lado, um espelho d'água lindo, segundo o secretário de Obras Públicas, é um espaço de lazer, inclusive, para a senhora doutora, o senhor André, doutor André, não sei se é engenheiro, o senhor André Belico. De um lado, aonde o prefeito frequenta e caminha, do outro, aonde está parte da população de Ibirité, Rafael. Segundo fala do secretário, muito educado, por sinal, abro aspas, Ibirité precisava de uma praça como essa, Rafa. É a distância, Stanley. Tá claro aí para mim a distância do poder público para a população. Fica muito óbvio, né, se você analisar as duas imagens, a distância que nós temos hoje da realidade, né, para o mundo de fantasia, que é criado muitas vezes pelas administrações públicas. Sim. Então isso aí é o retrato da nossa realidade, que o que importa é a minha casa, o que importa é o local onde eu vivo. O resto, do meu portão para fora... se dane, né? Então essa é a realidade da nossa, infelizmente, da nossa humanidade, né? Do nosso povo brasileiro. Pois é, e eu fico muito preocupado, vamos dizer assim, porque eu não quero que transpareça ou que pareça que nós estamos aqui, eu sobretudo, mas nós estamos aqui para poder fazer críticas à administração de A ou B, não é isso, né? Até porque tem um outro assunto com uma outra denúncia de uma outra cidade aqui próxima. O que eu não concordo, e aí peço vênia ao secretário,
é de ele tentar defender uma... Põe a praça de novo. Diante de tanta pobreza em Ibirité, dizer que o amor próprio da cidade, ou o amor próprio dos cidadãos, ou o orgulho do cidadão, vai estar num espelho d'água na frente da prefeitura. É isso que eu tenho dificuldade, Rafael, de entender. Tá certo? Que fique registrado isso. Na minha opinião, se algum dia eu for gerenciar alguma prefeitura, eu quero dizer para os cidadãos, volta para mim, cidadão da minha cidade, que eu sou o prefeito, enquanto não houver saneamento básico estabelecido em todas as casas, nós não teremos exposições agropecuárias como é no interior, nós não teremos carnaval como é no interior, nós não teremos isso. Por quê? Porque eu vou prestar contas a vocês de que, aspas, se o valor do investimento for feito pela prefeitura, eu vou preterir as festas e vou investir na escola, né, na construção de uma horta que subsidie a alimentação dos alunos. Né? Se quando isso acontecer, espero que aconteça um dia, eu vou tentar fazer assim. Porque eu não acho que a prefeitura tem que ser uma prefeitura bonita, não. Eu passei, por exemplo, em Cordisburgo, fiquei me perguntando um lugar onde tem um suporte, salvo engano, para a bandeira, e a porta que dá acesso a esse suporte está mais ou menos quase 2 metros de altura. Fiquei imaginando, quem é que teve uma ideia dessa? Né? De colocar uma porta no meio da prefeitura, deve ser para poder só hastear a bandeira. Mas enfim, e uma prefeitura comum, simples. Um prédio simples, um prédio no meio da cidade. A prefeitura tem que ser prática, né, Rafael? Não tem que ser bonita. Com certeza, Stanley. Não tem nada contra a prefeitura ser bonita. Desde que a cidade toda seja bonita, né? Exatamente. Desde que os problemas básicos da cidade sejam resolvidos. É, aí quando houver essa super economia que nos leve a crer que todos estão bem atendidos, aí sim nós reunimos a população e mostramos para elas o projeto da prefeitura, porque do contrário... Realmente foi uma bola fora, na minha opinião. Com certeza. E lamento muito informar. Pelas redes sociais, no Instagram que postei hoje pela manhã, a bola fora é de 100%. A interpretação de todo mundo, viu, Rafa? Com certeza, é a minha também. Pois é, então vamos lá. Minas Gerais, eu quero só chamar a atenção de vocês de novo, só para poder arrematar o assunto. Nada contra ninguém. Nada contra o prefeito, nada contra o secretário, nada contra ninguém. Só acho que a opção que vocês fizeram mostram com quem vocês estão preocupados. Só isso, tá? Mas aí vocês escolham os frutos das opções que vocês estão fazendo. Vem comigo, Minas Gerais. Meu, explodiu. As imagens são impressionantes. Acompanha comigo. As imagens mostram quando o carro se prepara para virar à esquerda e é atingido pela moto, que na sequência pega fogo. O motociclista é arremessado longe. Ele se levanta e tenta apagar as chamas. Um homem se aproxima e o ajuda com o extintor. O motociclista teve queimaduras em 40% do corpo e permanece internado. É, e eu tenho dito aqui já há algum tempo, né, que não morrem mais pessoas vitimadas por acidentes com moto, porque o anjo do Alterosa Alerta tá aí na pista para poder ajudar os caras. Porque é um acidente atrás do outro, é uma imprudência atrás da outra. Olha lá o carro fazendo uma bela de uma conversão proibida ali. E o motociclista vem, não tá vendo que o cara tá fazendo a baianada? Não tá vendo? Ou vai acreditar que ele vai segurar? Mas também não acreditava que o caminhão fosse entrar na frente? Não acreditava lá em Varginha, por exemplo, que o cara ia não dar preferência? Ô gente, pelo amor de Deus, uai. A prioridade é da vida, não é do trânsito, não. A prioridade é de permanecer vivo, não é de trânsito, não. Eu quero convidar você a ficar vivo, a se manter vivo. É fácil fazer assim no trânsito. Dê você a preferência, mesmo quando a preferência for sua. Esse conselho que eu recebi de Rafael Martins, eu tenho aplicado no meu dia a dia. De quem é a preferência quando nós estamos em dúvida, Rafael Martins? É do maior, né? Mas... Tá certo? De quem é a preferência? É do grandão, né? É do grandão. Segura a onda ali um tiquinho. É um totozinho que eu dei no breque, como diz um amigo meu. Um totozinho que eu dei no breque, brecou, parou, passou, acabou, vambora, tô vivo. Não dá pra ter pressa, Stanley, não tem jeito. Eu tava parado no trânsito hoje de manhã, aí você tá ali no sinal de trânsito parado. E a moto tenta passar na greta, certo? Certo. Só que eu tava parado numa pista estreita, então eu tava muito próximo do carro do meu lado.
e não dava para a moto passar. Você acredita que o motoqueiro parou do meu lado e bateu assim na lataria do carro? Papapá. Ruim. Senhor chefe, encosta mais lá para eu passar. Ué, que isso? Eu não estou entendendo. Então é a pressa. A pressa muitas vezes atrapalha. Não, atrapalha e mata. E mata, com certeza. Atrapalha e tá matando. Com certeza. Não estou dizendo que a preferência não era de quem estava em linha reta. Era. Mas de que adiantou a preferência? É a mesma coisa do você entrar no cruzamento junto com o Miltim. Exatamente. Se o Miltim trombar no Stanley, não vai ficar bom pra ele. Vai sobrar pedra sobre pedra. Dependendo do lugar que ele bateu, cai duro, morto no chão. É, ué. Doendo. Mas se via de regra, não, né? Não é verdade? É, ué. Pois é. Né? Sabe o bar em um ônibus aqui na capital? Um deles, armado com uma foice. Os suspeitos fizeram a limpa, levando os pertences dos passageiros. Dois deles já foram localizados. A rainha da notícia, quem é? A nossa Etel Correia é quem traz a notícia pra gente. Vamos ver. O coletivo da linha 837 saiu da estação no bairro São Gabriel, região nordeste da capital, com destino ao bairro Ribeiro de Abreu. Na rodovia MG20, que liga Belo Horizonte a Santa Luzia, três homens embarcaram no coletivo, como se fossem passageiros comuns, mas queriam roubar. Anunciaram um assalto. E aí foi aquela correria dentro do ônibus, aí falou para todo mundo entregar o celular, entregar o celular, entregar o celular. Foi nesse trecho do bairro que os homens anunciaram o assalto. Eles renderam o motorista e os 12 passageiros que estavam no coletivo. Segundo testemunhas, os assaltantes estavam armados com facas e com uma foice e ameaçaram as vítimas. Em seguida, recolheram todos os objetos de valor e desceram, fugindo a pé. E o que estava na frente falou com o motorista, que era para ele poder seguir reto, não piscar o farol, não fazer nada, somente seguir. Aí o que estava atrás com a foice, já foi, avançou no menino de trás. No menino de trás teve sim um corpo a corpo, mas enfim, chegou a bater na cabeça dele. E aí depois ele veio em mim, gritou, me dá a mochila, me dá o celular, me dá o celular, me dá o celular. Meu celular estava guardado na minha calça aqui. Ele levantou a minha blusa para procurar o celular e tomou o celular, minha bolsa e saiu. Essa mulher que não quer mostrar o rosto, teve a foice encostada no pescoço. Ele veio com a foice no meu pescoço, aí eu abri minha bolsa, né, entreguei, coloquei o celular dentro da bolsa lá, e aí ele foi para poder puxar minha bolsa, eu falei que eu já tinha entregado, aí o rapaz falou assim, ah não, só entregou, já entregou. Depois do roubo, o motorista continuou o trajeto pelo bairro, deixando os passageiros, cada um no seu ponto. Uma mulher que foi feita refém, chegou em casa chorando e o filho dela rastreou o aparelho celular da vítima. A polícia foi acionada. Pelo sinal do celular, os militares chegaram até essa região, ainda no bairro Ribeiro de Abreu, e localizaram os suspeitos neste matagal. Aqui, dois homens estavam escondidos, um maior e um menor. E lá dentro, num barracão, estavam escondidos vários aparelhos roubados e mais, havia peças de veículos que estariam sendo desmanchados. O terceiro envolvido conseguiu escapar. O material apreendido e os dois suspeitos foram levados para a delegacia especializada. Um deles é adolescente, o outro, um homem que, segundo as testemunhas, havia sido preso na semana passada e já estava na rua. E já ficamos sabendo que a ficha dele é extensa, ele teria que pegar 17 anos de cadeia. E a gente já ficou sabendo pelo policial que semana passada ele foi preso, assaltando lá no bairro, e já está solto. Entre as vítimas, a maior parte mulheres. A sensação é de medo e revolta. Elas contam que vários motoristas já foram ameaçados e que pelo menos dois da mesma empresa foram mortos por criminosos. Daí o medo de denunciar. Faz boletim de ocorrência, eles falam que o motorista está marcado. Então os motoristas ficam com medo de fazer boletim de ocorrência e ser a próxima vítima. O homem preso foi identificado como Daniel Alves da Silva, de 19 anos. Segundo a PM, ele já tinha ficha criminal. Ô, Minas Gerais, descobri mais uma atribuição para o motorista de ONS. Rafa Martins? Opa! Descobri mais uma atribuição para o motorista de ônibus. Qual? Fazer denúncias de assaltos aos ônibus. Ah, fazer o boletim de ocorrência. É. Porque dirigir ele já dirige.
dá troco para receber o valor, ele também já faz. Agora, quando o ônibus é assaltado, ele tem que ir até a delegacia fazer o boletim de ocorrência, a comunicação. Detalhe, se ele for e fizer, ele corre o risco de morrer. Exatamente, com certeza. Considerando que você é o motorista de ônibus, qual é a chance de você ir até lá fazer o BO? Rafael? É. Nenhuma. E pergunta pra mim. E você, Stanley? Zero. Zero chance. Porque é muito melhor, como diria o poeta, escapar fedendo do que morrer cheiroso. Ah, isso aí eu concordo. Não é certo? É verdade. Então eu queria muito pedir a poliçada. Agora, detalhe, tá explicado por que que o mato tá alto. Põe o mato alto pra mim, doutor Ribeiro. Põe a mato alto pra mim aí. Por que que... Eu quero saber se a zoonose visitou esse endereço, né? Quero saber se o pessoal lá da municipalidade criticou essa casa abandonada, esse foco de mosquito da dengue, né? Quero saber se o Conselho Tutelar vai fazer alguma coisa que esse adolescente foi preso junto com o cara, apreendido junto com o cara que foi preso. Agora, e sabe por que que esse mato está alto, minerada? Sabe por quê? Dá um pause pra mim, Isha. Sabe por que que esse mato está alto, Rafael Martins? Porque a terra é boa? Não, mais uma chance. Choveu muito? Não, a última chance. Omissão do poder público? Não. Ah, então eu errei. Porque a foice que iria roçar esse espaço estava sendo presa pela polícia militar. Opa! Aí, tá aí. Vão julgar na conta da PM o mato alto. Verdade, viu, Stanley? Entendeu? Porque o cara estava fazendo um corre usando a foice. Mas depois ele poderia ir lá bater o par. Vai te catar, moleque. Não é não? Você sabe que esse mato alto me lembra plantação. Te lembra o quê? Plantação de maconha. Vixe, Maria. Me que conta... é o próximo assunto agora, Stanley. Então vem pra mim, vem. Devagar, mas vem. O que que tá acontecendo? O que a Polícia Rodoviária Federal fez? A Polícia Rodoviária Federal, Stanley, apreendeu quase 3 toneladas de maconha. Tem base um negócio desse? 3 toneladas? 3 toneladas. E essa droga, ela tava dentro de um carro, olha lá. E no baú, né, no furgãozinho ali, olha, tinha um carregamento, uma carga de fogões. Fogões, Stanley. E a droga tava escondida no meio dos fogões, olha lá. Ó, em vários fardos de tamanho e pesos variados, viu? Certo. Olha lá, a droga foi apreendida com a ajuda de cães farejadores. E o motorista de 44 anos e a carga foram encaminhadas à Polícia Civil de Betim. A ação também contou com a Polícia Civil do Estado do Paraná. Segundo a PRF, essa é a maior apreensão de maconha em 2019. Ô, Rafael. Pois não. Não, é que a avenida tá movimentada hoje, tá legal, viu? Então tá, que bacana. Tem uns adolescentes aqui da escola do lado? Sim. Atenção, papais e mamães, como é que chama essa escola aqui do lado? Me dá o nome da escola do lado. Tão beijando na boca aqui, acho que é o primeiro beijo, porque criou um frisson, uma euforia, está nos coleguinhas. Isso? Tem que mostrar isso. É. Agora, na avenida ao lado... Deve ter uns 12 anos cada atenção, um. Atenção, papais e mamães. 11 anos, né? Deve ser mais ou menos. Escola Paulo Mendes Campos. Municipal. Isso. Atenção, você que é papai e mamãe. Meninada, tá que beija na boca aqui na porta. Tá, não, se fosse beijo na boca, eu até deixava. Mas na rua do lado, chega informação pra mim, na semana passada, que os meninos estavam no vucu-vucu. É. Tá certo? Então, é se amanhecer grávida aí, fique sabendo. Cantar o hino nacional ninguém sabe, ninguém mas quer. Beijar na boca... Ninguém quer cantar o hino nacional. O vucu-vucu, meu filho, né? O trem começa é cedo. É, no caso, se o meu filho começar a cantar o hino nacional, pode ter certeza que eu faço posição de tiro e canto também. Entendeu? Isso aí, mais animado, né? Você tem andado animado? Tem. Não, eu tenho andado... Cansado. Cansado. É, efeito Vicente. Não tem aqueles tsunami do lá nos Estados Unidos, tem nome de moça, de morro, rapaz? Sei. Esse trem que tá balançando você, é o Vicente. É Linho, Vicente. É, e detalhe, vai te fazer um bem danado. Ô, oh, Glória. Tá joia? Tô precisando, viu, Stanley? Você bateu os olhinhos nele assim, que as duas bolebinhas olhando pra você assim, rapaz, aí nem vontade de sair de casa dá. Vai vir a cara do pai. Entendeu? É, não vai poder aí, ser ó. Perfeito. Deixa eu mandar um abração do geral pro Geraldo Nascimento. Ué, a Isabela, é comigo? A Isabela tá falando que o Geraldo Nascimento veio aqui hoje pra falar que anda com a foto na carteira minha. Não, não, isso, essa história, Minas Gerais toda tem que saber. Toda tem meu que saber. Pai do céu. Então vamos fazer o seguinte, vem comigo. A melhor tarde do mundo pra você, Minas Gerais, pela sua companhia, muito obrigado. Pela sua audiência, mais obrigado ainda. Tem gente que é fã.
Tem gente que é muito fã, minerada. Estava acompanhando o Alterosa Esporte. Agora vem para cá. Muito obrigado pela companhia, pela audiência. A gente estava falando aqui para a nossa praça, BH e a nossa praça, o seguinte, que chegou um senhor aqui muito querido nosso, chamado Geraldo Nascimento, né? Que mandou uma Bíblia para mim e ela tá ali na minha cabeceira da minha mesa aqui na TV. Existe o San, ele é do Riacho e Vera Cruz. Existe o fã, existe o muito fã e existe o Geraldo Nascimento. Ele anda com a foto do Rafael Martins na carteira. Tamanho pro seu fã. Boa tarde, Rafael. A melhor tarde do mundo pra você, Stanley, pro Geraldo Nascimento, seu doido, seu maluco, tá andando com foto minha na carteira dele. Esse pessoal que gosta da gente e que quer ter sempre contato conosco e pra assombrar também uma casa com três, quatro copos, cozinha e banheiro. Porque aqui, lá. Ó, Geraldo, aqui, ó, sou casado, viu, meu filho? Escuta aqui, ingrato. Ele vai pegar a sua foto assim, ó, vai colocar na frente, olha que ele foi entrar numa casa mal assombrada, aí vai sair tudo os fantasmas do godelado. Agora eu tô achando, porque você falou que ele mora em dois bairros? É, ué. Como é que é isso? É onipresente, onisciente? Deixa eu te falar uma coisa. Eu moro no bairro Alvorada, lá em Janópolis, e no Buritinho aqui em BH. Algum problema? Ah, tá. Entendi. Tá? Então não, então tá não, bom. Não. O Rafa então, tá aí, tá, abraço, muito obrigado. Geraldo. Ô Geraldo, obrigado, viu, meu querido? Um beijo do seu coração, obrigado aí, um abraço pra toda a família. Então vem pra cá, minerado, daqui a pouco eu chamo o Rafael Martins, olha só, detalhe. Pelo menos 80 mil pessoas vão viajar nesse feriado de carnaval. Os principais destinos são as cidades litorâneas, porque o pessoal quer aproveitar o solão na praia. E mesmo com os problemas provocados pelas mineradoras, com os rompimentos ou as ameaças de rompimentos de barragens, as cidades históricas aqui no entorno de BH ainda são uma boa opção. Aí, minerada, você que quer viajar de carro, você que vai viajar de carro, tem que fazer aquela revisão básica e proteger o seu veículo, proteger a sua família. A Daniela Malman, competente jornalista, traz para a gente dicas importantes, olha só. Quer saber, feriadão chegando, não vamos ficar em Belo Horizonte, vamos não. Vamos à La Praia. E eu vamos já lembrei viajar. De tudo, viu? Protetor solar, creme de pele, tá tudo aqui. Lembrei de tudo, pode ficar tranquilo. Não esqueceu nada? Nada, tudo aqui, graças a Deus. Então, tranquilo. Inclusive, isso. A revisão do carro foi feita, né? E isso é o que mais acontece nas oficinas. Gente que deixa para a última hora para fazer a revisão do carro. E aí corre o risco de não conseguir horário. Cresceu cerca de 30%, tanto o agendamento quanto o movimento da oficina. Isso em função de feriadão de carnaval. São do carnaval. Todo mundo vai viajar, vai pegar a estrada e é muito importante que nessa época se faça uma conferência geral, uma revisão no carro, né? Na oficina do André, as revisões são feitas somente com agendamento e ainda alguns dias de espera. Por isso, a importância de se organizar e levar o veículo na oficina o quanto antes. O que não dá é para arriscar e pegar a estrada sem revisar o carro. É importante pneu, é importante verificar o óleo, a parte mecânica, injeção eletrônica, freios, suspensão, né? Tudo isso influi na estabilidade do carro. E na segurança que ele vai chegar lá no destino de uma forma tranquila, né? Mas lembre-se, ter o carro revisado é apenas uma das garantias para uma viagem segura. Afinal, é preciso muita atenção e paciência na estrada. Carnaval aumenta o fluxo de veículos, hora de se preparar para a viagem, revisão do veículo, documentação, e já pensar na viagem propriamente dita. Descansar antes, vamos ter certamente grandes congestionamentos, saída para o carnaval e lembrar na viagem. Velocidade dentro do limite permitido, veículo com documentação e equipamentos tudo em dia, ultrapassagens proibidas jamais, que é uma das grandes causas de acidentes, os mais graves que ocorrem são exatamente as colisões frontais devido a ultrapassagens mal feitas ou em local proibido. Lembrar sempre que está indo passear, descansar, né, aproveitar a viagem para retornar com tranquilidade. Já que tivemos que deixar o outro carro na revisão e a gente não quer perder a viagem, a solução vai ser com o carro do alerta. Então bora, depois do carnaval a gente volta, hein? Tchau, tchau! TV Alterosa, muito obrigado por me proporcionar a oportunidade de informar as pessoas de uma maneira extremamente gentil e sutil, né? Pablo Thiago, um grande jornalista, Daniela, uma grande jornalista, grande produtora, mostraram para vocês a importância que tem de se preparar. Pra vocês terem uma ideia,
Eu estava voltando, deixa eu virar para cá. Eu estava voltando dias depois de uma viagem que fiz à Bahia com a família. E quando eu cheguei em Governador Valadares, recebi a informação de que uma família inteira havia morrido num acidente na estrada pela qual eu havia passado não menos de uma hora atrás. Noticiei no dia seguinte, inclusive aqui na causada pela Vale, em Brumadinho. O trabalho de buscas a desaparecidos não tem prazo para acabar. Rafael Martins, é isso mesmo? É isso mesmo, Stanley. De acordo com os bombeiros, a localização de todos os desaparecidos e condições biológicas são os únicos fatores que podem, Stanley, encerrar as buscas. Certo. Não há previsão de os trabalhos acabarem, afirmou, né, o tenente Pedro Ayrara, que é o porta-voz do Corpo de Bombeiros, sobre o fim das buscas aos desaparecidos no córrego do Feijão, em Brumadinho. Em entrevista coletiva, Stanley, Pedro Ayrara fez um balanço de 30 dias das operações. Ele informou que há apenas duas hipóteses para a conclusão das ações de recuperação dos corpos. A primeira é encontrar todos, né, que estão desaparecidos. Atualmente são 131. E a segunda é quando não houver mais condição biológica, como nós dissemos, para os trabalhos. O estado de decomposição, Stanley, dos corpos é bastante avançado, mas ainda é possível fazer esse tipo de identificação na lama. Há 93 homens ainda estão em campo, são 5 cães farejadores que ajudam também nas buscas e 16 frentes, 13 mais uma equipe de intervenção e uma equipe com cães, mais uma equipe de drones, Stanley. Sim. Outros estados enviaram para cá 25 militares, no total são 118 militares trabalhando no momento. Pois é, Rafael Martins, eu fiz uma comparação aqui no meu raciocínio, que ao contrário, por exemplo, de acidentes navais, com barcos e navios, onde temos história, por exemplo, de pessoas que ficaram à deriva por dias, por semanas, por meses, e ao final foram encontrados com vida. Mas o conjunto de fatores permitia, com todo respeito às famílias, que eles respirassem. No caso de Brumadinho, nós estamos tratando de morte por asfixia, por soterramento, o que contraria, sob qualquer eventualidade fisiológica e biológica, a possibilidade de encontrar alguém debaixo da terra, claro, vivo após 31 dias. Às famílias, o nosso respeito, ao Corpo de Bombeiros, a nossa solidariedade, mas estamos caminhando, sim, para um dia D, em que será declarado ou serão declarados como mortos as pessoas que estão hoje desaparecidos por conta do episódio envolvendo esse assassinato da Vale na cidade, coletivo, assassinato coletivo da Vale em Brumadinho. E aí as pessoas ficam dizendo, Rafael Martins, que a liberação da posse ou do porte de arma pode e muito aumentar a mortandade aqui no Brasil. Pergunto eu se as mortes se os assassinatos produzidos por rompimento de barragem podem ser computados nessa estatística aí. É, Stanley, também é uma outra forma de se assassinar, né? E é a mais covarde, né, Rafa? É, aquela é feita numa canetada, né? Ela é feita numa canetada, ela é feita nos gabinetes, ela é feita nas grandes indústrias, nos grandes restaurantes, em grandes eventos, e ela mata tendo a certeza absoluta que vai ter ao seu lado a justiça que vai demorar, morosa, cega, gorda, paquidérmica, obesa, pesada, que não anda. E vai ter também ao seu lado o fator esquecimento das mídias, das empresas de comunicação, que daqui a pouquinho alguém vai virar para mim e falar assim, ah, chega de Brumadinho, né? Ainda deu, né? Não é assim? Rafa, não é assim? É assim. É assim, minerada. Infelizmente é assim. Então, eu preciso que você que está comigo me lembre a mim, ao Rafael e a todos que trabalham comigo aqui na TV Alterosa, assim, ô, esquece Brumadinho, esquece Mariana, não, para que a gente não possa cometer esse grave erro com vocês que são telespectadores da gente, em respeito às pessoas e às famílias de Mariana e Brumadinho, não é isso, Rafa? É isso aí. Então, pronto. Olha só, gente, eu quero fazer um convite a vocês, amanhã, quarta-feira, amanhã? Quarta-feira, amanhã, logo após o nosso programa Alterosa Alerta das 13h30, né, termina às 13h30, a TV Alterosa vai exibir na íntegra o especial Vozes de Brumadinho. Você tá vendo aí, ó. Olha que sucesso. Tira pra mim o áudio. Sucesso nas redes sociais. O projeto do jornal Estado de Minas, Vozes de Brumadinho, vai mostrar o trabalho de 6 repórteres do jornal que durante 2 semanas conviveram com a dor
dos atingidos pelo tsunami de lama que escorreu de uma das barragens da Vale na mina do Córrego do Feijão. Isso, obviamente, você já sabe, matou centenas de pessoas. É amanhã, aqui na TV Alterosa, logo após o Alterosa Alerta da Tarde, tá? Não pode perder um especial, uma homenagem, na verdade, que nós aqui do Grupo Diário Associados vamos fazer a vocês aí, que são nossos telespectadores e as famílias. Você vai ver todo o especial na íntegra, tá bem? Logo após o nosso Alterosa Alerta, amanhã. Olha, vocês vão conhecer agora o drama de um aposentado que sofre com câncer no esôfago. Ele é o seu Miguel, lá de Matias Barbosa, cidade que fica na zona da Mata Mineira. Há 2 anos ele convive com a doença e busca por uma cirurgia pelo SUS, que segundo ele estava completamente impossível. Acompanhe comigo a reportagem, a gente conversa depois. Miguel é morador de Matias Barbosa. Segundo ele, já tem 2 anos que o câncer no esôfago foi diagnosticado. Antes disso, o tratamento começou como um simples refluxo. Eu não sentia dor, mas a comida não descia. E o problema dos rins, eu fiz um ultrassom, acusou 6 cálculos renal esquerdo e 1 direito. Hoje, ele praticamente não consegue comer. A alimentação é por meio de sonda e, para piorar a situação, um rim parou de funcionar. O aposentado conta que sente muita dor e vive à base de remédios. Não consigo alimentar direito e dói do lado esquerdo, dói do lado direito. A noite toda tem que tomar um remédio aí, clonazepam, para conseguir dormir, porque não tem jeito. Não durmo de jeito nenhum. E muita dor. E muita dor. E cada 15 minutos eu vou no banheiro. Aí o Cineia é quem está ajudando na busca por tratamento. Ela acompanha o drama desde o início. Quando eu conheci, ele tinha realmente essa dificuldade de engolir. Aí quando foi feita essa ultrassonografia, já foi diagnosticado esse câncer de esôfago, que na época era 30 e poucos centímetros, agora já está em 45 centímetros. Isso foi em 2015 que eu vim para cá. Desde que foi diagnosticado, Miguel fez vários tratamentos, como a químio e a radioterapia. Hoje a condição de saúde está melhor e por isso o aposentado aguarda a cirurgia. Ele foi internado no pronto-socorro daqui da cidade, de Matias Barbosa, e foi chamado para o hospital do HU. E lá eles fizeram os procedimentos que teriam que ter sido feitos. Fizeram essa sonda de jejunostomia de um lado que não deu certo, colocou no outro, teve que fazer uma cirurgia gigantesca no abdômen, porque deu problema. Depois disso, ele teve uma melhora, veio para casa e começou a fazer a quimioterapia, a radioterapia, e agora ele teve uma melhora, assim, clinicamente falando, fisicamente, aliás, falando, que poderia ser internado para fazer o procedimento que é a retirada do câncer do esôfago. A Prefeitura de Matias Barbosa informou que acompanha o caso de perto e que encaminhou o pedido de cirurgia para a Secretaria de Saúde de Juiz de Fora, que em nota informou que a cirurgia foi classificada como eletiva e que por isso o pedido deve ser renovado mensalmente e isso não teria sido feito em fevereiro. Nós estamos sem saber o que fazer, porque por diversas vezes, é quase quando eu não vou, eu telefono para a Secretaria de Saúde para saber como está sendo, o que eles estão fazendo, se estão colocando ele no sistema, se não estão, e eles sempre me dizem, está no sistema, está no sistema. E nós não temos nem sequer uma dipirona na farmácia de Matias Barbosa. O povo está gritando, o povo está em desespero. Pois é, Minas Gerais, e eu tenho certeza que essa é a situação de Matias Barbosa. Tenho certeza que foi e está sendo a situação do bairro em Ribeirão das Neves, feita pelo nosso jornalista Marcelo Pires. Tenho certeza que a situação da maioria dos postos em Sete Lagoas, em Caetanópolis, tenho certeza que aqui em Sabará também está assim. Mas quando a TV Alterosa busca alternativas, a equipe toda da produção, obviamente, busca os contatos, busca as respostas. E recebemos a resposta da Secretaria de Saúde de Matias Barbosa. Vou ler, abro aspas. A Secretaria de Saúde de Matias Barbosa informou que fez hoje a solicitação no SUS Fácil para que o senhor Miguel faça a cirurgia no Hospital Oncológico em Juiz de Fora. A solicitação foi autorizada pela Secretaria de Saúde de Juiz de Fora e o hospital tem 10 dias para oferecer a vaga. Eu quero agradecer, ainda que extemporâneo, ainda que fora da data, ainda que demorado, mas quero agradecer
a Secretaria de Saúde de Matias Barbosa, ainda mais a Secretaria de Saúde de Juiz de Fora, mas vamos continuar acompanhando esse caso. Tá? Quero agradecer a nossa equipe em Juiz de Fora, a todos vocês que são da TV Alterosa aí, que fazem Alterosa em alerta aí ainda. Muito obrigado a vocês pelo empenho e gostaria de pedir que vocês acompanhem essa notícia, porque aqui no Alterosa Alerta é assim, a gente denuncia, a gente busca a resposta e se acontecer, a gente mostra o resultado. Tá? Por que eu estou dizendo isso? Porque na semana passada recebi vários vídeos pedindo socorro a uma senhora, salvo me engano, ela se chama Rosemary. E ela tinha 280 quilos. Na primeira oportunidade, a equipe montou aqui, foi no carro até ela, para poder conversar com ela. Estava passando dificuldade de tudo. A equipe voltou e entregou a matéria para ser editada e vir para o programa. Fui surpreendido pela informação da minha querida Luzinalva, que foi uma das pessoas que me pediu, que disse assim, Stanley, não há necessidade mais de você colocar a matéria no ar. Poxa, que bacana. Resolveu? Ela não, ela morreu. Olha bem, no intervalo de tempo da saída da equipe até lá, da confecção da matéria, no retorno na edição, ela morreu. Por quê? Porque nós não conseguimos, a tempo ou em tempo, colocar a necessidade dela aqui. Então, a Secretaria de Matias Barbosa, por favor, salvem o paciente. Não vou falar o nome dele, não. Por quê? Porque não é um só. São vários. Façam a parte de vocês. Busquem, obviamente, alternativas para que as pessoas não venham a passar por momentos tão terríveis quanto esse por anos. Anos convivendo com aquilo. Põe a imagem para mim, põe. Vê se é humano, vê se é razoável chamar isso aí de uma cirurgia eletiva. Imagina se a pessoa tem dignidade tendo que conviver com uma situação como essa. Então, muito obrigado à Secretaria e quero dizer ao Hospital em Juiz de Fora, obrigado pela gentileza que estão fazendo a mim, pelo pedido que solicitei. O mérito é todo de vocês, nós não temos ingerência nenhuma sobre isso, mas vou continuar acompanhando. Eu quero mostrar essa operação. Na verdade, eu quero mostrar esse senhor operado. Operado. E peço que a TV Alterosa em Juiz de Fora faça por nós. Daqui a 10 dias, vamos dar notícia desse senhor. Eu espero que seja ele sorrindo, feliz por ter feito... recebido a autorização para poder viver mais tempo e viver com dignidade. E a família dele, o prêmio de poder conviver com ele por mais tempo, feliz, satisfeito por ter conseguido resolver o problema de saúde. Durante 4 horas, no próprio apartamento, prestou depoimento à polícia no Rio de Janeiro. Ela agredida que pode ter sido vítima de vingança. Ela alega que pode ter sido vítima de vingança. Acompanhe comigo. O depoimento durou quase 3 horas. Na saída, cobrou justiça para os casos de violência contra mulheres. Eu estou tendo a oportunidade de expor tudo o que eu passei e contando com a ajuda de todos, mas muitas mulheres não tiveram essa oportunidade ou não têm essa oportunidade. Então eu espero de coração que isso mude no Brasil. E fez um apelo. É muito importante que alguém, quando ouve um socorro, realmente dá o socorro. No último dia 16, Elaine Caparrós foi agredida pelo estudante de direito Vinícius Serra no apartamento dela. Preso em flagrante, ele passa por exames no Hospital Psiquiátrico do Complexo Penitenciário de Jericinó, em Bangu, na Zona Oeste. A delegada responsável pelo caso manteve o indiciamento por tentativa de feminicídio. Aqui na delegacia, a vítima revelou detalhes dos momentos de terror que passou por cerca de 4 horas de agressões. Eu acho que ele teve uma atitude monstruosa. Essa moça me contou hoje que ele chegava, além das agressões no rosto, ele chegava a arrancar pedaços dela, e ela tem o corpo todo mordido, e cuspia. Elaine, mãe de Hyron Grace, lutador de jiu-jitsu. O agressor também pratica arte marcial. A paisagista desconfia ter sido vítima de alguma vingança. No dia dos fatos, ela recebeu um telefonema do filho dela e ele pergunta, ah, esse é o seu filho? Ele solicitou ela no Instagram quando o filho que mora em outro país postou uma foto. A polícia também vai investigar se Elaine foi dopada. Rafael Martins, eficácia da Lei Maria da Penha nesse caso? Zero. Vou perguntar de novo, porque você está sendo muito negativo. Eficácia da Lei Maria da Penha nesse caso? Nenhuma eficácia, Stanley. Então tá. Então, você tá vendo o intervalo aí, Rafa? Tô. Chama ele pra mim. Vou lá agora, vou buscar e já volto. Já, já.
Oh, sabe que a TV Alterosa, o Portal Ar e o Jornal Estado de Minas estão fazendo a maior cobertura da história do Carnaval de BH. E se você pensa que tem folia só sábado e domingo, tá enganado. Olha só a agenda dos bloquinhos que agitam a semana, olha só. Stanley, a folia não para não. Hoje tem o bloco Como Te Lhama, que é um bloco da Orquestra Típica de Lhamas, na Rua Contagem, no bairro Santo Inês, às 16h30. Quinta-feira tem Roda de Timbal, Arrastão do Ote, Bloquinho do Arnaldo e o Bloco da Bicicletinha, que desfila de bicicleta pelo centro de Belo Horizonte a partir das 20h. Na sexta-feira tem o Tchanzinho Zona Norte, Foi Pobre Mas Nem Lembro, o Bloquinho Sexta Ninguém Sabe, o Lindo Bloco do Amor, Cintura Fina e tem até Bloco Fúnebre, com roupas pretas e pinturas de caveiras mexicanas. O bloco tem até cortejo, mas não tem nada de triste nele não, a partir das 22h. Aí, chega o fim de semana e ele vai ferver. A programação completa você pode olhar no portal Uai, uai.com.br, e ficar ligadinho aqui na Central do Carnaval na TV Alterosa. A cobertura completa do Carnaval de BH, sábado, ao 12h30, com a nossa Isabel Guimarães. Confere lá então no Uai, www.uai.com.br. Confira o mapa dos blocos para que você possa escolher em qual deles você vai sair, sem dúvida nenhuma, para fazer uma festa com juízo, não é não, Rafael Martins? Claro, com certeza, sempre, né, Stanley? Você se lembra que, salvo me engano, no ano passado, alguma coisa assim, você fez a cobertura dos blocos ao vivo, várias vezes, eu estava olhando, foi, inclusive, na internet. Passei o reboco, né? Como é que é? Passei o reboco. O que significa isso? É a cobertura do bloco, né? Cara, demorou para eu poder entender. Para cobrir o bloco... Para cobrir o bloco é só no reboco. Tem gente que cobre no chapisco, né? Mas eu prefiro no reboco. Deixa eu te falar uma coisa. Você tá fazendo curso com o Pablo Thiago, é isso mesmo? É, eu tô achando que é a convivência, viu, rapaz? Não tá fácil, não. Deixa eu te dar um conselho. Tá bom, não. Eu nunca mais fui o mesmo depois que eu conheci o Pablo. Ninguém foi, né? Nunca mais. Até a Daniela Malma, que é super séria. É, porque há Malmas que vem pra bem, né? Como é que é? Há Malmas que vem pra bem. Jesus. Eu vou ser sincero pra você. Então, peraí. Ô, Rafael, você vai cobrir o bloco? Vou. Você vai fazer? No reboco. O nome da Daniela Malma, Daniela foi uma grande aquisição nossa aqui. É, excelente. É porque há Malmas que vem pra bem, né? Ô, gente, eu fico imaginando que eu devia pagar pra trabalhar aqui. Tem que pagar ingresso. Não é verdade? Tem que pagar ingresso. Eu devia pagar. Ô, Rafa, tem abraço aí? Tem, sempre tem. Mandar um abração pros moradores do bairro Juliana, Stanley. Opa! Alô, Juliana! Pessoal lá da Praça dos Touros. Ó, um abraço pra vocês aí da Praça dos Touros, viu? No bairro Juliana, nós tamo aí, tamo junto, pessoal. O Pablo Thiago mandando um abraço pro Sargento Romero. Sargento Romero, Pablo Thiago pediu pra mandar um abraço pra ele. E eu queria mandar um abraço todo especial para todos os secretários e o prefeito de Ibirité. Vou fechar o projeto. Nesse calor, tá bom pegar aquela piscininha lá, hein? É, vou, é isso que eu ia dizer, né? Piscininha amor. Se a ideia era lazer, se a ideia foi defendida pelo secretário, eu queria convidar todas as pessoas de Ibirité que quiserem usar como lazer aquele espaço. Está aqui no nosso programa a informação do secretário que um dos objetivos é lazer. É isso aí. O lazer é todo meu. É. Como é que é? O lazer é todo meu. Tira o Rafael daqui, tira. Tchau, Rafa. Até amanhã, pessoal. Eu encerro com a imagem de Ibirité para vocês. Perfeito? O senhor não achou que ia ficar desse jeito, né? De um lado, o povo de Ibirité. Do outro, o lazer da prefeitura de Ibirité. Tá na ponta, tá no mão aí? Não? Agora. Beijo, minerada. Até amanhã.